Voltamos com o Cuphead. É hoje? Ah, é hoje? É hoje? Não pode ser. O quê? Deixa eu seguir meu irmãozinho aqui. Tente só a sorte. É o cassino. É o inferno de Inkwell. Eba! Parece ser bom esse lugar. É um lugar agradável. É um lugar bem amigável. Quem é que tá aí? Capeta, né? Quem é? Que é aí, ó, que tá. É o último modelo. Aham! Então vamos voltar. Vamos voltar só pra pegar. Ainda não! Calma lá! Aí já pensou se você não pode sair? Calma. Calma lá! Cadê a lojinha? Tá aqui, ó. Tá aqui na minha calça, aqui, ó. É a loja de pirulitos aqui, ó. Tá mais perto. Altos ativos, agora. Ô, porquinho, a última vez que eu já te vi, porquinho. Tchau, porquinho. Cumprei. Tchau, tchau. Goodbye forever. A gente ganhou mais um achievement por ter comprado tudo. Agora sim, hein. Vamos matar o trem de novo. Ixi, rapazinha. Eu não tô pronto. Eu tô ferrado. Eu sou uma bicha. O que é isso aqui? Que estranho, né? Por que tá trancado? Tô trancado. Como eu faço? O cassino. Como eu faço? Ixi. King Dice, o quê? Olha só quem está aqui! Você conseguiu! Mas você me fez perder uma aposta! E por isso você não vai ver o chefão ainda! Nós vamos jogar um pequeno jogo primeiro! Ixi! Você me dá o seu momento! O jogo é o seguinte! O jogo que é que a gente vai ter que rodar os dados. E dependendo do número aqui, ó, a gente vai ter umas coisas. Ó, a gente ganhou uma vida! Eba! Eu tenho 6 de vida agora. O quê? E cada casa vermelha é um chefe. Parece uma outra coisa que eu não vou falar o que é, mas tudo bem. Eu vou falar que eu já tenho experiência no King Dice, porque eu joguei. Naquela vez que a gente foi na festa de Halloween que eu vi o jogo, eu joguei essa fase do King Dice, tá? Então é. Ô, oh, caramba, cigarrinho maldito. Cigarrinho do diabo, é. Cigarrinho não pode não, hein? Pode não, cigarrinho. Só uma maconhinha. Aqui é bom o charge. Começamos bem. Tudo bem, é sempre assim a primeira vez. Aê, venceu uma fase, tchau, vencemos o jogo. Aê, acabou só o jogo. Só que... Esse era o chefe final. Era. Só que não! 3, né? E olha que legal, tem uma casinha aqui que é pra você começar tudo de novo. Deixa eu jogar agora. Tá, 2, aí. Só o pior número de todos. Lembrei dessa fase. Caramba! Ah tá, eu esqueci que se mexe o negócio. No chão. E olha que legal, sua vida continua a mesma depois que você vai pro outro chefe. Ah, eu vou morrer. Eu também. Tá errado não. Bom, vamos lá, né? Eu quero tirar o dado. 3, hein? Ah! Ah, 2. Tudo bem. Menos mal. Pior é no final aqui. Vamos ver o chefe que a gente não viu ainda. Que cada casa cada é um casa chefe é um diferente. Chefe. Você tem que passar por todos os chefes? Não. Necessariamente. Ai, caramba. Pensei que ele ia passar reto. Olha no fundo lá atrás. Tô
Os esqueletos. Esqueleto! Mas meu parente ali. Cadê? Ai meu Deus! Lembrei dos seus equipamentos. Saudades, né? Saudades. Tempos bons. Knockout! Vai, vai. Isso. Aí. Tempos bons que a gente sofreu. A gente. Quer dizer, eu comecei sem tomar dano. Tempos bons que o Daniel não sofreu. Um ou três? Pro, é melhor. Olha, qualquer três. Um, qualquer um. Três! Ah, é, bom, bom, menos mal. Uma casa segura. Um. Um! Aê! Chefe novo. É toda vez que você cai no coração, você ganha um de vida. Chefe novo. Ah, não, é você. Deixa pra lá. Ops. Mosquito. Mosquito. Vida pra caramba aqui. Lag desgramado. E? Aí. Eu esqueci que meu especial com essa arma é isso. Me mata, me mata. Me mata. Cora. Ah, não tem coração, deixa pra lá. Um, três, três, três. Três. Vai lá, Daniel. Vai, irmãozinho. Aqui, ó. Vocês dão bem a bundinha, mesmo dedinho. O que, que tirou? Dois. É. Chefe novo. Ai, nossa, chefe. Cavalinho. Oxe, caramba, que me atinge? Nem sei o que me atinge. Tem uma coisa, o cavalo embaixo que dá um bagulho. Porcaria! Vamos lá, vamos lá! Dois! É um chefe que a gente não viu ainda. É a intenção, né? A gente quer mostrar todos os chefes pra vocês. É aí pra isso. Olha os bêbados aí. Olha os joguinhos aí. Opa, tem uns demônios ali. Olha o demônio. Ai, caramba. Oh, caramba. Ele já matou. Eu tô. Tô moscando aí. Opa. Caramba! Opa! Ups! Opa, o quê? Eu saí do mapa. Calma lá. Ups! Por que você fez isso? Começou de novo. Ups! Dois, a gente tinha morrido já. Dois! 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 Pelo menos foi o número alto. Risada do Ganondorf. Saudade de alguém. Do Ganondorf. Não. Do árabe. O que, que eu tô tomando dano? Do foguinho ali. Não, eu acho que não foi a última vez que você viu ele, não, Jogi. Foi? Foi, ó. Se prepare, Jogi. O árabe voltará. Ai, caramba. Caramba. Essa garrinha é do demônio, hein? Esperto. Viram, criancinha? Cigarro faz mal pra saúde. Aí, faz nada. Ele é pisado pelo King 2. Sim. Por quê? Um. Um depois três. Isso. É uma coisa. É o dominó. Dominó.
dominar, dominar. Que coisa bonita quando ela abre a boca. Ah, eu não ouvi, eu vim com você. Ops. Aê! Precisamos de vida! Precisamos de vida, hein? Ah, a gente ganha do chefe. Dois. Tirar um, só de sacanagem. Dois! Ah! Tome. Não tem nada. Três! Aí a gente tira um 3 depois, ó. Vixi! Ah, beleza. Aí a gente pega as vidas que a gente deixou pra trás, olha. Eita, que chove. Ai, meu Deus, que isso. Não lembro o que a gente faz. Cara, tem um bicho aqui do meu lado. Eita! Ah, legal, hein, caiu nossa não cabeça. Não fique no canto. Muito legal cair nossa cabeça. Lição de hoje, não ficar no canto. Vai aqui, irmãozinho. Vem no meu dedinho aqui, ó. Dois. Eu sou rebelde. Sou irmão rebelde da família. Dois. O irmão que nunca fica em casa, está sempre... É você? Desobedecendo os pais. A sua cara aí, seu trouxa. Eu sou trouxa. Ops. Uou! Quem foi trouxa baixo. Fui eu agora, hein? Eu também. Perdi por trouxa isso, aqui. É, os dois trouxas aí. Nossa, vem com isso aqui. A gente não pode falar que foi facinho, porque a gente perdeu vida pra caramba. De trouxice. É, tudo trouxa aqui. Dois. Vem cá, bota um dia aqui no meu dedo. Isso. O timing tá muito bom pro Dodo. Ah, não, esse não. Esse não. Cigarrinho pro amor. Cigarrinho do capeta. Tchau. Ah, droga. Ei, tá tirando pra trás. Ô, Doug, como foi sua experiência quando você fumou a primeira vez? Eu nunca fumei. Tá bom. Eu nunca fumei, tio. Por favor, me deixa ir embora pra casa. Eu nunca fumei, tio. Sei. É, rapaz, fazer o quê? Eu nunca fumei. Meu sangue é limpinho. Meu pulmão é limpinho. Mentira, eu fico cheirando os cigarros que as pessoas fumam na rua. Você tirou pra caramba. Ih, tá criticando. Você perdeu, filho. Não, espero que não. Ah, tá. Senão eu ia... Acho que não, porque você já tava com um de vida antes. Agora eu jogo sério. Cuidado. Tira 4 aí, vai. Tira 4. Tira 4 aí daí, ó. Facinho. Dominou de novo. Dominos. É, carinha. Olha como esse dominó mostra o machismo da sociedade de hoje em dia. O homem tá por cima da mulher, hein? Fora machismo. Fora Bolsonaro. Fora... Fora Temer. Fora Temer. Fora Silvio Santos. Fora Dória. Fora... Ops, me matei. Pensei que tinha matado, mas foi você que morreu. É, eu morri. Uma vez que você morre pra sempre. Dois. Vem aqui na minha bundinha. Aí. Aí. Quem é você? Quem é dois? Dois é aquele lá. Nosso copo maldito? Ah, é você. Meu arqui-inimigo? Mentira, meu arqui-inimigo é o King Dice. Voltei a esta casa. Ai!
Era só baixar a droga. Deixa eu falar, eu voltei a estacar menos um. Menos dois. Eu se você morresse, hein? É, também. Eu tô morrendo. E essa vai ser... Tem muito tempo isso pra isso. Aê. Não é mesmo. Perdendo nenhuma vida, hein, Daniel? Continua assim, meu irmão. É, que eu perdi é que eu ganhei. Vamos tirar um 4 aí. Um 2. Pra ganhar vida. 2! Pelo menos não foi 1. É, o dominó... 1 é o pior. Aí vai mais devagar. Olá. Já morri. Você consegue vencer sozinho, Daniel, quem dá isso? Opa! Opa! Bicha sim. Bicha sim, homem não. Se eu chegasse com 3 de HP no me dessa, talvez. Ela não é tão. Nossa, vai ficar chutando a cara do outro lá em cima. Meu Deus. Aê! Olha a menininha da jogando dadinho. A menininha da jogando dadinho. Ah não, é o Eita, coelho! Chefe novo, chefe novo. Chefe inédito. Pula! Mas é perna longa demais. Olha só. Só pra quem tem smoke bomb esse aí. Eu tava ferradinho nessa fase. Olha só, menina, tá indo sozinha, hein? Quer ver que o Daniel vai ver seu chefe final sem mim? Não, não dessa vez, eu duvido. Ai, ai, ai. Três, três, Daniel, três. Vai lá. Um, dois, dois tá bom, cara. É, três, pra você ganhar a vida, vai. Deixa pra lá. Deu um dos dois que a gente queria. É que 100% tem que matar todos. Não. Por favor, não. Ai, esse cavalinho. Falope! O que você tá fazendo aí dentro do negócio, moço? Você tá fazendo esses gestos aí? Ah, foi a coisa que pulou que me atingiu da outra vez. Nossa, que rápido. Eu acho que o HP deles aumenta quando tá com duas pessoas. E aí diminui de novo quando tá sozinho. Dois. Tirar um três, só pra... Só de ser sacanagem. Dois. É claro que cai o único que não é bom, né? A gente tem 66% de chance de cair uma coisa boa, mas os 33 aí na coisa ruim, né? Claro. É, a vida é assim, né? A vida é injusta desse jeito. Mas aí, nós dois confiamos em você. Não é com fé que dá. Não é com fé, menina. Uft! Uft! Você joga aí! Olha! Eu não vou vencer. Esse chefe é muito creepy. Kink Dice. Se quiser, dá pra ir mais um. Agora, três. Agora é 3, agora é 3. Quero que vai cair três. No 3 agora. Olha aí, olha aí! Aê! Olha que legal esse jogo! Agora é só cair nos espaços. É, pelo novo. Menos os... É, eu não revivo. Deixa eu passar. Se aqui. Quiser, dá pra ir mais um. Eu não revivo. Não acabou? Eu tô com 2 de vida, Igor. Vai lá, vai lá. 3. Agora é só pisar nos lugares que eu já pisei. Vai sair o 4 agora. Que droga. Ah não, eu sei. Eu tô confundindo. Você achou que sai 4, né?
Agora foi cagar. Pelo menos quando você começa desde o começo, ele não bota todos os chefes de novo, ia ser desgraçado. Ah, não. Chefe novo. E é o jogo da memória. Qual é a carta? Errou! Aí, que isso? Tinha um bug que dava pra fazer pra matar esse chefe super rápido. Ai. Ai, ai. Aí. Pô, é bem simples esse chefe. É, jogar meu olho. Só demora pra caramba. Não sei se é isso. Olha só, olha só o menino. O menino é o mestre da memória. É o mestre cagado. Mestre do cagão. É o mestre dos cocô, menino. Esse macaco. Eu gosto de macacos de desenho, sabia? Eu só gosto de macacos de verdade, porque dá medo. Olha como demora esse chão. Essas cartas, meu Deus. Pensei que tirava a vida esse fio aí. Que você tava fazendo essa coisa aí. Olha só. Errei, vai doer. Pensei que era. Tava certo. Errei de novo. Quê? Agora foi certo. Ah, droga, mosquei! Meu Deus, Daniel! Qual será? Esses gritos do macaco. Ah não, o macaco tá mais rápido, socorro! Socorro! Socorro, meu! Aí, ele bateu na própria cara com os pratos. E como é que é? Continua no próximo? Não, continua. Vamos ver pra onde vai essa coisa aí, essa jossa. Vamos ver pra onde vai. Ó, só tem um caminho ainda, Daniel. E agora? E agora, Daniel? Pá! Pá na sua cara! E agora, hein? E agora? Teria caído de novo, né? Deixa eu recomeçar. E agora? E aí, véi? É o Fish agora! Nossa! Ixi, é o King Dice agora! Pera que vai ser no próximo episódio! Essa é a última fase dele. Então, gente, vamos ver se a gente consegue vencer o King Dice. Até a próxima. Até. Tchau! Falou! Mr. King Dice, I'm the gamest in the land. I never play nice, I'm the devil's right-hand man.